like you. Understand that I do not belong to only one place. Like a bird, I just need to fly to keep me safe. Bem-vindo, prazer em conhecê-lo. Prazer enorme estar tudo aqui. Bem? Obrigado por receber. Igualmente. Eduardo Faustino, gostaria que você apresentasse o pessoal da banda que veio com você, de Minas Gerais, de Belo Horizonte, é isso? Não, eu não. sou mineiro. Belo Horizonte. A banda? Todos de São Paulo. Todos de São Paulo. Esse é o Robson Martinez, guitarrista. Aqui na bateria eu tenho o Daniel Wesley, no baixo Herbert Schmidt e o meu produtor Jonas Paulo. Bom, você está lançando um CD, um trabalho novo, como é que é? Olha, eu lancei em setembro de 2014, o meu primeiro álbum é um EP com 6 canções, chamado Simple Songs. Simple Songs. Está em mineirês? Não. Está em mineirês, não. O pessoal fala, né? Eu sou mineiro, clube da esquina, mas está em inglês mesmo. Simple Songs. Tá. Aí estamos trabalhando desde setembro de 2014. Essa música que você tocou agora? Essa música abre o álbum. Abre o álbum. Chama I'll Be Home. I'll Be Home. Bom, e essa inspiração veio de onde? Olha, eu... Morou lá? Morou aqui? Não, na verdade, eu gosto muito da língua inglesa, eu gosto muito de música pop, eu acho que o inglês ele conecta as pessoas ao redor do mundo, é um idioma comum, né? E o chinês, né? Que tem 1 bilhão de pessoas falando. Mas eu acho que o inglês, ele tem... Eu consumo muita música em inglês, eu acredito que nós somos brasileiros e temos essa... não temos essa barreira de escutar música em inglês. E eu acho que, assim, como eu tenho amigos na Alemanha, na Coreia, ou então o inglês, ele propaga a sua música para qualquer lugar, tem um código comum aí, né? Bom, como eu falei, o programa também passa no canal internacional da Record. Muito aí bom. Vale para a Grã-Bretanha, para a Alemanha, para outro lugar. Está curtindo lá. Muito obrigado aí pela audiência. Bom, podemos ouvir mais uma ou não? Claro. Qual? Nós vamos tocar My Own. My Own. Segunda faixa do disco, é uma música mais
romântico. Mas... O disco você não trouxe para a gente mostrar? Olha, você acredita, eu... Pegamos tudo, né? Esqueceu? Vendeu, Jonas, tudo? Vendeu tudo. Ah, já vendeu tá, tudo. É, graças a Deus. Para demonstração também vendeu. Tá, mas nós vamos mandar aqui para, né, Jonas? Vamos mandar. Geraldo, eu tô aqui especial. Um para cada um. Tá bom, para a gente mostrar aqui para o pessoal. Claro, mas quem quiser ouvir o disco, tem um disco online também, no Onde SoundCloud. Tá? Tem no meu site, eduardofaustino.com. Lá acha tudo. E lá você tem todas as minhas redes sociais, o seu Facebook, Twitter, Instagram, Periscope. Tudo lá. Estamos conectados. Tá bom, então bora. Fazer mais uma. Fazer o My Own. If I go, I'll have to know, am I alone? I couldn't turn my back and see them all my own.
Faustino, essa é a banda que você sempre se apresenta? Tem outros componentes em outras ocasiões? Como é que é? Olha, geralmente essa banda aqui, essa formação, a gente às vezes tem um tecladista com a gente, geralmente um músico amigo ou contratado. E às vezes eu faço voz e violão também nos shows, depende do show. Tem o show com trio, tem o show com a banda inteira e tem um show só voz e violão. Sim. Aí o pessoal te acha onde para contratar? EduardoFaustino.com. E aí tem tudo lá na internet. Do Jonas Paulo, produtor, tá. E ele usa, atenderá. Tá. Quer dizer, na medida que a banda vai aumentando, o cachê também vai ficando... Esperamos, né? A gente espera que o cachê também aumente, né? Claro, sem dúvida. Tem feito algum turnê pelo país, fora do país? Não? Olha, eu acabei de voltar, eu estava na Califórnia, fui visitar o meu irmão. Na Califórnia? Isso. E acabei fazendo 3 shows por lá, em São Francisco. E foi muito legal, assim, ter a impressão dos americanos a respeito do idioma, das músicas. E aí, foi bem? Muito legal, muito legal. A recepção foi boa, o pessoal gostou bastante. Então, um dos shows que eu fiz, eu fui convidado para ser o artista principal da noite. E foi um privilégio lá do Café International, lá em São Francisco, no Heights. E foi muito legal participar, assim, essa experiência internacional. Mas a gente também toca aqui pelo Brasil. Tá bom. Bom, Faustino, a gente vai fazer o seguinte, vamos fazer aqui um rápido intervalo. A gente volta daqui a pouco. Você está acompanhando o programa Talentos aqui na Record News e também no nosso portal, que é r7.com. Até já. Vou estar aqui não? Olha, essa é a segunda parte do programa Talentos, que você acompanha sempre aqui no final de semana. Final de semana, sábado e domingo, na Record News, 9 da noite. Todo dia tem ao vivo, tem onde? No portal do Grupo Record, que é o r7.com, onde nós estamos agora nesse momento. Então, se quiser ver ao vivo, sim, pode ver, está no portal. Quiser mandar e-mail, quiser mandar o zap-zap, quiser, enfim, todas as redes sociais estão abertas, porque nós estamos dentro do portal. E aí você pode mandar mensagem para os convidados. E também, Zé, mas a gente podia participar do programa? Pode. Não precisa ser mineiro, que nem o Eduardo também falou. Não, não precisa ser mineiro. Pode ser de qualquer lugar do país. Aliás, música regional e a música não precisa ser necessariamente português, como tem aqui. O Faustino cantando para a gente em inglês. E você me manda um áudio, me manda um arquivo e a gente convida para você vir aqui. Bom, Faustino, que tal? Está indo bem aí o negócio? Tudo bem? Muito bom, controle, não? Está muito gostoso. Alguma reclamação aí do pessoal? Nada, por enquanto? Por enquanto não, Heródoto. Brincadeira. Tá certo. Bom, aí a gente vai tocar então a terceira música. Qual que é? Agora nós vamos fazer uma agitadinha, chama Last Girl. Essa música é a terceira faixa do álbum. Tá. E essas músicas são de quem? Suas? Todas minhas. Música e letra? Música e letra. Música e letra. Tá. Música e letra. Eu componho minhas próprias canções e a gente vai... Tá, é o primeiro álbum esse? O primeiro álbum, a gente está preparando agora o segundo álbum, vai ser um álbum inteiro, não será um EP apenas com 6 canções. Tá. Estamos em fase de pré-produção, escolha das canções e eu acho que pro ano que vem a gente vai ter novidade aí. Tá bom. Bom, então como chama a música? Last Girl. Let's go. Okay. A última garota. Ops. Parece que não vai indo tão bem, né? Ossos do filho. Fazer aqui com... So hard to come back here to see your smile just in front of me. I've been sailing for so long out on the sea, and now we can embrace our feet beneath the sheet. It is so to be part of this history. You are my dream come true. You are my last girl.
Música agitadinha, eu tava olhando o pessoal, ferramenta, o pessoal ficou mais agitado. Você viu? Quase bateram palma. Ficou muito bom, ficou muito bacana. Obrigado. Que estilo é esse? Isso é folk rock. É, imaginei que fosse alguma coisa ali do... Nessa área aquele do estilo folk. Ali, o pop, tem um pouco do folk aí também, um pouquinho de rock and roll. Ficou bacana, ficou muito legal, muito bacana. Muito obrigado. Bom, então as pessoas que quiserem te encontrar ou para contratar para show, para poder fazer, baixar o demo que você tem lá. Ouvir o disco lá. Ouvir o disco ou falar com você, a gente entra nas redes sociais. EduardoFaustino.com, você também me acha em todas as redes sociais como Faustino Music. Faustino Music? Isso. Tá, é uma produtora ou não? Não, é o meu nome mesmo, Faustino Music, porque já fiquei internacional aí, quem quiser encontrar. Ficou... Tá no Twitter, tá no Instagram. O cara ficou internacional. A gente tem que... Pensar grande. Pensar grande, né? Tá certo. E tem algum telefone de contato ou não? Tem Jonas Paulo. É 98958-7610. Telefone de São Paulo, 11, né? Repita. 98958-7610. Repita. Repita. Isso aí. E o e-mail também, né, Du? Jonas Paulo FS. Não, tem o e-mail do site. Sim, contato@eduardofaustino.com. Isso. Tá bom. Bom, eu queria já agradecer a gentileza, obrigado por terem vindo aqui e tal. E podemos ter uma saideira, não? Obrigado. Viu? Claro, claro. Eu agradeço ali. Mais uma vez. Você viu? Eu vi. Tá indo bem. Os solos, né? Ali e tal. Tá indo bem. Heraldo, eu agradeço aqui a presença, agradeço que você nos recebeu aqui com tanto carinho. E agradeço. É que a gente também trouxe a segurança da Record para ficar ali à porta. Fica de olho ali, né? Vai saber. Tá. Agradeço, nós vamos terminar aqui com uma canção chamada Responsible. Ela fala que se você quer amar alguém, você tem que ser responsável por essa pessoa. Ok, bora lá. Prazer. Bora lá? Obrigado. Vamos fazer? Thank you.
gotta be. Little London, you compromise. If you want to love somebody, you know you gotta be. Need to learn to be compromised and responsible. Obrigado, obrigado. Obrigado a todo mundo aí.